Itaguaí até Guapimirim. É claro que muitas vezes consideram, próprios municípios consideram a Baixada Fluminense mais nessa região, nesse miolo da Baixada Fluminense, né? Entre nem Paracambi tanto, de Japeri e Duque de Caxias, ter esse entendimento. E algumas cidades têm uma certa relação esquizofrênica de onde são. Guapimirim é região serrana, porque o dedo de Deus, na verdade, está na Baixada Fluminense. Né? Não é a região serrana, ao contrário do que se pensa. Então, Guapimirim se identifica como uma região serrana, né? E Itaguaí se identifica com Bahia de maneira ativa. Não se identifica com a Baixada Fluminense. É claro que existe um financiamento, um plano de desenvolvimento da Baixada, os municípios rapidamente viram a Baixada Fluminense. Né? Opa! Baixada, desde o garotinho. Né? Então, só que assim, a composição desse território, até a década de 30, mais ou menos, a Tchanscrita é uma gráfica, me corrija, a gráfica de 30, isso aqui era uma grande, começo da década do século 20, era uma grande fazenda, você tinha a fazenda do Iguaçu. Eu vou identificar o anterior, a isso, que aí o Antônio Lacerda, que é da Diocese, que é uma pessoa que a gente gostaria, o professor, de um dia ter a oportunidade de apresentar vocês e falar sobre Baixada Fluminense, porque Baixada Fluminense é daqui a Campos, né? Era Baixada Fluminense, né? Então ia até lá na região de Campos. Eram fazendas prioritariamente de café depois do ciclo das laranjas. Né? A fazenda do Iguaçu, ela ocupava quase todo esse território aqui. Eu não tenho uma precisão para dizer exatamente de onde, mas é só para a gente ter um entendimento. O município mãe da Baixada Fluminense foi Nova Iguaçu, isso aí até o final da década de 30, mais ou menos até a fundação da Rural. Né? A Rural foi plantada aqui no final da década de 30. Né? Tanto que o famoso Tenório Cavalcante, o da Capa Preta, até eu fiquei espantado porque eu descobri isso há pouco tempo. Eu estava na câmara, não estava comigo não, e a gente viu no livro de presença da câmara o Tenório Cavalcante. Eu falei, cara, ele foi vereador de Nova Iguaçu. Né? Então, o que acontece? Ele promoveu, ajudou esse processo de emancipação dessa região de Caxias, da cidade de Nova Iguaçu. Você pode ver aqui, pelo processo de emancipações, né? O que fazia parte de Caxias, né? O que dividiu o primeiro, o que dividiu o segundo, na verdade, São João. Ele estava aqui, quando emancipou São João, emancipou os dois juntos. Emancipou aqui e depois logo do Auxílio São João do Meriti. Dias passados, pode ser cidade populacional da América Latina, mais que a cidade do México. E, na primeira leva, foi esse processo. E dividiu a Baixada entre dois figuras políticas que operavam aquela lógica do livro do Zé Paulo Jorge, que fala bem, se você toca nesse assunto, que é o controle territorial com a violência. Por um lado, o setor de Moura, aqui em Nova Iguaçu, essa região de Nova Iguaçu em torno. Por outro lado, Nora Cavalcante, Homem, Capa Preta, lá na região de Caxias, a fortaleza, que era a casa dele, que tinha várias blindadas, não sei o que, lugar de guardar armas, ele era museu em homenagem ao André Capa Preta. O cara que é o chefe do extermínio, esse é uma referência da Baixada. Enquanto o Dom André da Vida não tem esse reconhecimento, mas isso é até hoje. Então você tem esse processo de uma situação da década de 30, 40, a região, ela é brutalmente transformada em região agrária, né, de Mano dos Laranjais e tal, para uma região urbana, porque devido à Segunda Guerra Mundial você não tinha o mesmo fluxo, né, de comércio, e aí os fazendeiros começaram a quebrar, e a maneira como, até eu acho que o Zé Cláudio, o próprio Lacerda fala, começaram a plantar gente,
começaram a pegar regiões, lotear aquilo ali, sem a mínima condição, né, de plantar uma região habitacional ali, sem água, sem luz. Daí vem a política da bica d'água, que é um cara que tinha controle legal de ligar a água, a luz era de vez em quando, era um ponto de luz. E começaram a lotear essas áreas. Muitas áreas, está no meu livro do Zé Cláudio, eram verdadeiros pântanos. Né? Lote 15, por exemplo, quase todo ele é abaixo do nível dos rios. Logo, quando chove até hoje, você tem essa região impacto enorme de enchentes, por consequência do Rio Iguaçu. Quem conhece o Rio Iguaçu, que é a divisa lá, você sabe que tem um bunker assim, para evitar que o rio transborde e invada os bairros. Né? Aí você tem esse processo já violento. A Baixada na década de 80, 90, desculpa, de 60, 60 70, ela praticamente triplica por década a sua população, que é uma coisa, é um fenômeno que tem impacto em qualquer território. Muitas pessoas vindas do Nordeste, Espírito Santo, parte de São Paulo, né, ou o próprio interior do Rio de Janeiro. Então, se você fizer uma apanhada dos moradores da Baixada e perguntar aonde o pai, os pais moravam, os avós moravam, você vai pegar que a grande maioria era de fora do território. E até hoje, né, você pega muita gente que você perde lá, que a gente da Bahia, assim, 30%, 40% de pessoas de outros territórios. Tinha mais de 30, 40 anos de idade, você era de outra área, outra região. Né? Então você teve esse movimento. Era controlado pela violência, né? Os caras controlavam os territórios através da bala. Né? Não existiam políticas de segurança, esse tipo de coisa. Era a poluição do medo, né? E o assistencialismo. Né? A cesta básica, a fala mudou muita coisa, mudou, mas já tem esses resquícios muito duros. Isso chega até o período da ditadura militar, isso se fortalece desde a ditadura, olhou a Baixada no seu potencial político, fez uma intervenção em Caxias, tornou área de segurança nacional por conta da refinaria, então colocava o interventor lá. E fez, deixou também por conta de interventores do Nova Iguaçu, por conta da sua importância política. Existiram momentos em que as reuniões da Câmara eram feitas dentro da Vila Militar. Teve um ano aqui que chegou a ter 4 ou 5 prefeitos, um período de um ano, de interventores caçados e conforme os interesses. Chegamos ao processo de redemocratização. Aí na década de 80, e aí vem o boom das emancipações. Aqueles operadores do grupo de extermínio, que primeiro eram policiais, operavam alinhados à ditadura, e aqui a repressão política estava alinhada a um alipel subversivo no caminho, vão matar o cara que roubou a bicicleta para controlar a área. Né? Aí o comerciante pegava uma grana para matar o ladrão de galinha, para impor medo mesmo, para que não roubasse o comércio dele. Aí eu indico um livro chamado Matador, não me lembro da autora, um filme do Rodrigo Veríssimo chamado O Homem do Ano. Na internet você acha um link. O Homem do Ano. Foi até filmado em Nilópolis. Eu vi esse filme. Foi filmado em Nilópolis, que descreve bem, você não vai ter verdade, mas descreve bem como um comum da sociedade virava um chefe de grupo de extermínio e ganhava seus prêmios em grupos de serviços. Né? O cara era premiado porque matava o território, controlava o território, bancado em a classe média alta, as elites locais, como o Alexandre falou. Nessa metade da década de 80, esse pessoal que trabalhava com os políticos, principalmente da capital, começaram a trabalhar para si próprio. Pô, você controla o território, beleza.
Então começaram a se eleger vereadores, deputados, e alguns deles começaram o processo de emancipação dos municípios. Não à toa que várias cidades aqui foram emancipadas e passaram a ter como chefe de executivos, chefe de Cristianinho. E aí, um dos mais notórios é o Jockey Belfor Roxo, que na década de 80 foi considerada a cidade mais violenta do mundo, nem local de guerra, de tantos homicídios. Se não me engano, era 80 homicídios por 100 mil. A média é aceitável pela OMS, pela Organização Mundial de Saúde, é de 10 por 100 mil. E Belfor Roxo tem uma média de 80, 70, nesse período final da década de 80, foi essa década de 90. Então, emancipou nesse período aqui Belfor Roxo, Nilópolis, já nessa leva anterior de emancipações, já na década de 40. Então, teve nessa leva agora Belfor Roxo, Queimados e Japeri. Queimados mais ou menos, mas Japeri e Belfor Roxo foi por influência direta de pessoas ligadas a grupos organizados que operavam pela violência. Mesquita foi um caso mais recente, já foi agora na década de 90, uma das últimas situações no Brasil. Começaram a controlar esses territórios e tal. Na década de 90, a região continuou sendo assolada por altos índices de violência, por consequência de boa parte dos operadores da ditadura foram operados em repressão, né? Também a política estadual, gratificação pecuniária, que na verdade é a gratificação chamada gratificação faroeste, que quanto mais você matava, quanto mais alta a resistência, mais você melhorava o seu salário, a premiação, isso foi uma tragédia para essa região. Porque a cidade de Janeiro já havia fortalecimento dos grupos de narcotraficantes, aí você começa a ter nesse período também, né, já no segundo governo aí o Faroeste no período do Marcelo Alencar. Mas o Moreira Franco também tinha as políticas de segurança do Moreira Franco eram trágicas, tudo que esse período foi os picos. O índice de violência da Baixada. Moreira Franco, 87 a 90. 91 até 94, o segundo governo Brizola, que deu um freio, e foi o período em que você as chacinas mais conhecidas aí de Candelária, Brigada Geral, Cari, e que teve que dar uma revestida mesmo nas polícias. Você vê com os documentários de referência à Brigada Geral, é um marco dessa história da mudança. Depois você voltou a ter o governo Marcelo Alencar, que tinha o mesmo Siqueira como secretário de segurança. E esse impacto, gente, estou falando muito de segurança pública aqui, porque é coisa que acaba sendo muito cara para a gente. E aí, mesmo hoje, você não consegue entrar no território se você não tem um mínimo de segurança. Não adianta você ter um belo para ter uma universidade, para estar dentro do território que eu estou atuando narcotráfico, você não vai conseguir evoluir. Entendeu? Então, isso nessa região foi muito duro, muito duro. Porque a sucessão do poder aqui era muito próxima. E aí você teve o segundo governo Moreira Franco se instituiu, também essa prática, também os números, Moreira Franco, desculpa, gente, Marcelo Alencar, 94, 98. No governo, esse governo Garotinho, você teve um primeiro recuo, e aí muito por grupos ligados ao PT, mais progressistas que ingressaram, entre eles o Luiz Eduardo Soares, que pensaram no projeto de delegacia legal, depois houve um bom avanço, depois tudo por água abaixo, por conta, né, que o governo, a segurança pública, virou um grande arrecadador de grana, se virou associado no narcotráfico, associado das milícias. Então, tinha dinheiro que era colhido lá na Rocinha, que ia direto para a mesa do governador. Tinha dinheiro que era colhido lá no Rio das Pedras, ia direto para a mesa do governador. Não à toa, boa parte do
uma empresa depois, não estou respondendo aí processo por aí. E isso tudo, aí nós chegamos aí a 2005, teve o episódio da chacina aqui, quando houve também movimentos de frear esses grupos criminosos. Houve uma evolução em relação à violência de 2005, após a chacina, uma queda considerável, e esse índice de violência, principalmente violência letal, volta a aumentar agora, mas com outro perfil, devido ao remanejamento da geopolítica do controle do narcotráfico. Existia muita violência estatal, agora tem reduzido. Por que eu estou falando isso? Porque toda a política dessa região ela é muito alinhada com a política estadual. Então, se você tem um governo de Estado, por exemplo, no período do primeiro governo do Brizola, ele pegou, isso foi de vivência, tá gente? Eu tinha 15 anos, mas já em 86 eu me envolvi na campanha partidária, 16 anos de idade, desde mesmo. Nesse período em que o Brizola, por exemplo, se tornou governador, ele chegava nas comunidades, quem é a liderança real é o Zezinho Dedo Nervoso. Legal, porque cara, xerife da área, legal, tem voto? Tem. Vamos fazer dele vereador. Daí surgiram vários no mesmo ano, você viu o filme. Você empoderava o matador. Aí volta a falar a referência no livro do Zé Cláudio Lopes. Ele tem isso muito detalhado. Estou falando que é uma maneira muito superficial da gente. Estou falando que é superficial. Então você tem Nova Iguaçu, chegou a sofrer uma intervenção em 86 por corrupção, o prefeito foi caçado. Quando acabou a lei de segurança nacional, o Ideco de Freitas, que era cunhado do Tenório Cavalcante, do Domingos Capa Preta, era prefeito de lá, aí sai o Ideco de Freitas e entra quem? José Camilo Zito, que é também um notório conhecido chefe de grupo de extermínio. Eu só falo que pendurou as armas, eu tenho as dúvidas. Volto mesmo lá, foi o campo corredor da Alexa, se elegeu deputado novamente. O Jorge foi assassinado em 94, quando esse contratou o governador, do lado do prefeito São João de Meriti. O que é interessante é que o Jorge tomou 13 tiros, o prefeito João de Meriti morreu. 13 tiros. Aconteceu, não viu nada. Nem viu nele e também não viu o que aconteceu. Aí, enfim, quem matou o Jorge foi a Meleca. Meleca é uma menor de idade que assumiu o caso. Se entenderem a dinâmica das coisas. Em tese, porque, não vou falar no município não, está filmando. Aqui, eu já falou, tinha um esquema de o pessoalzinho lá tinha um joguinho, tipo cassino, um jogo de bicho e tal. E o cara, roxo. Pode falar o nome. Tá. Porque você acabou de falar Zito. Tá. Então pode falar. Então, em tese, esse pessoal controlava o jogo clandestino. O prefeito daqui de Gafogos queria entrar nessa área, bateu de frente. Não foi uma questão política, uma questão de negócio. Não existe assassinato político. Bota na cabeça. Existe assassinato por negócio. Não existe crime da polícia, tem esses psicopatas, tá? Mas se a polícia foi e matou, policial, mal policial foi e matou, porque tinha um interesse de grana recolhido nesse negócio. Não existe essa, tem essas psicopatias. Os caras cometeram a chacina porque mexeram no negócio deles. Qual era o negócio deles? Era o sequestro de carga, sequestro de extorsão, roubo de carga, entendeu? Venda de segurança privada. Por isso que eles mataram. Não foi porque eles são maus, meramente maus. São psicopatas, da maneira que eles operavam.
entendeu? Pela banalidade que vivia a vida do outro. Então, você chega na década de 80, 94, 90, ainda com esses salsichos de violência, cultura territorial, a política da Baixada, muito ligada ainda para uma coisa meio que parece que vinha lá dos poradés, né, lá dos maguilhados, dos cafezais ainda, das famílias, né, ali, como o Alexandre falou, que nem bem era bem elite, vamos dizer assim, no sentido do Rio de Janeiro. Para ter uma ideia, a Pastora Fluminense só foi ter televisão no programa eleitoral de 96 para cá, porque os políticos da capital não deixavam que tivesse programa eleitoral na Baixada, no interior do estado, para que não tivesse, porque os políticos daqui não crescessem politicamente com outros territórios. E eles, entre eles os vizinhos do Nordeste, por exemplo, entrou com uma ação que cancelasse em 96 um programa de televisão local para que não se criasse lideranças políticas nesses territórios. Você vê a ideia, 96, estou falando, década de 40 não, né? A gente está discutindo postura política atual. E aí você chega aí na década de 90, 2000, ainda com essa conjuntura, aí você começa a ter alguns sopros progressistas independentes do partido. Claro que como o PT da época é um partido mais progressista, acabou essas pessoas mudando um pouquinho o ritmo de administrar, a forma de administração. E aí um deles primeiros, também eu tenho uma relação pessoal, mas também não era uma. Foi uma dessas cidades do Paracambi, que era uma cidade pequena, né, transformou a cidade, que era a cidade do Toeiras, em uma cidade de educação, pelo simples fato de pegar a fábrica que estava desativada, uma fechar o hospital, onde colocar a dependência do hospital e colocar a fábrica para funcionar. Foram uma série de políticas públicas. Tá? Entenda bem, estou falando da política pública, não da pessoa, por mais que eu tenha uma relação pessoal com o André. Mas ele fez esse avanço lá e mexeu com a estima da cidade. E aí ele chega no debate que quer ter. A questão que mexe, sem mexer com isso daqui, com o subjetivo, a gente também não avança. Você pode pegar aqui o professor Alexandre Forte, atual, fez todo o esforço do mundo, saiu meio PhD, formar o cara vai para a Sorbonne, o cara vai para ele, vai para qualquer lugar. Só que ele vai, nunca vai retornar esse território o algo, seu quinhão social, para mudar a realidade do território, porque ele está totalmente desprendido daqui. Entendeu? Teve isso primeiro em Paracambi, década de 2000, 2000 e pouco, em 94, 80, em 2004, você teve Mesquita, Nova Iguaçu, também eleição do Arthur Messias Mesquita, do Lisbeck, Nova Iguaçu, e afirmando, não as pessoas, uma maneira de governar. Aí rompe ciclos, como agora em Caxias, quando você com Alexandre Cardoso. Você tinha Zito, o Washington Reis, que era do mesmo grupo, inclusive. O Washington Reis recuperava dentro do grupo do Zito. Né? Então, você tem outras maneiras de trabalhar. Ao mesmo tempo que deu a Forrocho, se elegeu em tese o cara do PT, para você de Rolim, foi uma tragédia. Né? Agora, quando tem o cara do terceiro dele, que, segundo informações, não tem uma posição adequada. Mas, não necessariamente, fala. Esse rompimento da, dessa. Mas aquilo é partidário, entendeu? Sim. Não é partidário, mas o que houve foi realmente um rompimento mesmo com uma série de famílias. Eu gosto de falar porque é isso mesmo que acontecia. É. Né? Uma série de famílias que estavam. Operando a coisa política e toda essa coisa múdica para o extermínio há décadas. Desde, né? A década de 30 e 40. Eram as mesmas famílias que havia realmente uma
Eram os meios que deixaram ter problema na universidade pública aqui. Quando muito, lá em cima pede. É. Porque foi implantada com outra finalidade. Então, reafirmando o que o Adriano falou, independente de orientação político-partidária, houve em Nova Iguaçu uma mesquita quebrou esse ciclo das oligarquias mesmo, daquela galera que veio lá, como você falou, da época dos fundos. Né? Política pouco técnica, administração pouco técnica, desqualificar. Aí eu cito hoje, se meteu o prefeito de Queimados, deu outro ritmo à cidade. Da PMDB, não tem nenhuma relação com ele, mas é um cara que deu outro ritmo da cidade. Já outras cidades aí não conseguiram avançar. Né? Em Lópolis, né? Ele saiu da mão do grupo lá da Veja Flor, do Jogo de Lixo, todo mundo sabe disso, na novidade. Né? Foi ser conduzidor de São Calazans, mas não houve uma mudança substancial. Né? Seropédico aconteceu agora, por causa da cassação do prefeito. Isso é tudo reflexo de uma política ruim, uma política inábil de administração pública, que impacta diretamente a gente, né, e vai impactar o trabalho de vocês, na relação de vocês com os conselhos. Por isso, aí eu estou querendo chegar. Né? Hoje já a gente também tem graves problemas lá com a condição da cidade. Né? Magé, você teve lá o período dos consolinos e dos seus aliados, também teve essa condução família. Tem um período lá que quando é colégio não é consumindo, tudo é praça, não é consumindo. Isso é uma coisa parecida com aqueles filmes de banana, porque o cara tem um busto dele em cada praça. Né? Guapimirim, mesma coisa, tinha a dinastia do busto lá, que eram famílias, o cara que era empresário, não todos foram assassinados. Aí você vê a associação aí da violência com a política na Baixada, que não era para ser, né? Não era para ser isso. Itaguaí, idem, aí você vê também o prefeito Itaguaí sendo caçado por uma condução administrativa. Eu estou falando agora de até 1930, estou falando agora mês passado. Tá querendo chegar? Isso é decorrência da própria discussão de 1930. E aí você vai ter que identificar isso daqui para vocês operarem, porque vai sair de fora do curso, que foram os conselhos. Você vai ter que entender que, como o vereador falou comigo há pouco tempo, filho do preservar, o que adianta? Aqui é paritário, é 5 da prefeitura e 5 da sociedade. Só que o 5 da sociedade, o prefeito foi lá, deu o cargo para a irmã, para filho, não sei o que, mas ele está sem vereador. Então, ele acabou. Luciano foi meu vizinho lá em Adela de Saída, minha mãe. Lá na coisa. Então, assim. A partir do momento que ele foi prefeito, nossa, foi assim, a cara dele que era isso, virou isso. Ele começou a falar. E outra foi muita movimentação. O pai, como o Robson falar, né, assim. Eu acho assim, né? Ou você, eu já tenho uma outra filosofia, ou você é ético de coração ou ético de inteligência. E ele não falava em Natal, não. Não, sim, mas eu nunca ninguém tinha ouvido falar do. A questão não é essa, a questão é que você tem o entendimento do pode e do. Eu já passei com as instâncias de poder. É assim, mas assim, do nada, o cara, do nada virou prefeito. A questão é comum, porque às vezes a gente tem no estado do Rio de Janeiro, vou falar no partido tal, o cara passou a vida inteira com as mais belas bandeiras da ética, né? Da ética, da moral, não sei o quê. E hoje ele é condenado por chefe de quadrilha, presidente do partido aí do estado do Rio de Janeiro. Tem condenado por homicídio. O acerto com os vereadores era feito da pior maneira possível, assim. Acerto com o vereador acontece em qualquer município, não fala a realidade.
Agora tem que ser com festinha em sítio, com as novinhas debaixo das cordas. Não está entendendo? Está falando? Tudo que justifica a corrupção maior ou menor. Estou falando que há condições sociais da ponta na janela. Desculpa o termo. Basta te roubar, tem que te afrontar. Então, essa é uma dinâmica humana mais psicológica ou social do que uma discussão nossa aqui política. Entendeu? Porque cada um tem uma condição diferente.